acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, para apontar dentro de você mesmo, onde está aguardando pelo seu despertar, está entrando no ar mais um programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver. Em palestras da Aceite Onoye, como a que você vai assistir hoje, você sempre encontra uma dica certeira de como resolver algum problema pelo qual esteja passando. Então, na realidade, a causa fundamental do acidente de automóvel, acidente, qualquer tipo de acidente, é o pensamento ou a vibração mental de chocar com outras pessoas, né? No quadro Sou Feliz, Eliane Berganini Silva revela qual prática da Aceite Onoye realizou e obteve como resposta à sua fé a cura do diabetes. Então eu fiz 49 dias de sutra sagrada para a mamãe e para o papai, agradecendo a maior herança que eles me deixaram, que foi o ensinamento Aceite Onoye. Fique conosco e se dê a oportunidade de encaixar cada coisa em seu lugar, através das preciosas dicas de bem viver que você terá hoje em nosso programa. Gente, é um sucesso editorial há mais de 40 anos, o Palavra de Luz da Aceite Onoye. E em 2016 ele ainda está mais bonito nos formatos mesa e parede. O presente mais positivo de todos agrada aos olhos e preenche de vivacidade a sua mente com mensagens como essa. Vamos ver? A genialidade já está no interior de todas as pessoas. Bom demais, né, gente? Faça como milhares de lares e empresas brasileiras que a cada dia do ano viram a página para uma palavra de entusiasmo, coragem e proteção de Deus em todas as atividades do dia. Adquira pelo site www.sni.org.br/livraria virtual ou na sede mais próxima de você. Ó, não dê chance não para o estresse, a depressão ou a crise. Espante a má sorte e ilumine sua vida com palavras de luz 2016 da Aceite Onoye, o presente mais positivo de todos, para você. Eliane Berganini Silva sofria de diabetes, mas o diagnóstico mudou radicalmente quando ela decidiu realizar uma prática indicada pela Aceite Onoye. Saiba qual é essa prática agora no quadro Sou Feliz de hoje. Na Aceite Onoye há 40 anos e tem um relato bastante recente. No dia 20 de setembro de 2007, a minha mãe passou para o mundo espiritual. No momento do enterro, eu observei o quanto o túmulo estava abandonado. Eu já havia pedido à família que fizéssemos uma reforma, porque eu já pressentia a passagem dela para o mundo espiritual em breve. Porém, não foi muito bem aceita. Então, após 4 dias do falecimento dela, eu fui fazer um exame de sangue, e o exame foi feito, refeito, e constatou que eu estava diabética. Eu estava com 438 de glicose na taxa. Então, eu fiz 49 dias de sutra sagrada para a mamãe e para o papai, agradecendo a maior herança que eles me deixaram, que foi o ensinamento Aceite Onoye. E aos 49 dias de sutra, refiz o exame com tudo absolutamente normal. Muito obrigada! Na nossa palestra de hoje, você vai encontrar respostas, mesmo sem procurar e ser encontrado por Deus, mesmo que tente fugir. É chegada a hora de você dar um salto direto para a felicidade. Acompanhe. Muito obrigado.
obrigado. Alô, Candeias, Itabaianinha, alô, Aracaju, muito obrigado a todos vocês. Alô, Canindé de São Francisco, Amaral, um abraço a você e a toda a turma da Sentinela aí de Canindé de São Francisco, muito obrigado. Doutor Jorge, muito obrigado. Alô, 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 aí você que mora em Juazeiro, muito obrigado. Você que mora aí Sobradinho, muito, muito obrigado. E a todos vocês que fazem parte dessa família Sentinela, muito, muito, muito obrigado. E todos também de Pernambuco, é claro. Para você hoje, vem aí, ó, uma resposta maravilhosa. Por que ocorrem acidentes de trânsito? O que faz com que dois veículos viajem horas e horas para se encontrarem num determinado ponto e se chocarem? E para falar sobre esse e outros assuntos aqui, professor Junji Miaura, tudo bem, professor? Tudo bem, Enio. Muito obrigado, hein? Obrigado pela oportunidade aqui. E também obrigado, professor Paulo Fujinaga. Muito obrigado, eu que agradeço. Tudo bem, graças a Deus. Muito obrigado, hein? O senhor dirige? Dirijo. Faz tempo já ou não? Faz muito tempo. Que bom, né? Sempre protegido? Sempre protegido. E o professor Fujinaga também dirige? Também dirige. Sempre protegido. Sempre também. Protegido. Que história é essa que é campeão sul-americano de atletismo? Vice-campeão. Vice-campeão? Vice-campeão. Ah. É, na época que trabalhava na roça, eu comecei a carregar água, 100 metros, para galinhas. Meu pai tinha criação de galinha e o poço era muito fundo, então na beira do rio cavou um poço e andava de manhã cedo, corria carregando água. Porque galinha acorda cedo e quer água, né? E então, com isso, meu coração, meu pulmão, meus pés ficaram fortes. Então, um dia tinha um treino, porque tinha uma competição da colônia naquela região lá. E aí o pessoal achou que eu tinha condições de correr. E pediram para o meu pai falou, ele é moleque, né, 11 anos, competir no meio dos marmanjões aí, não dá. Não, mas é que ele ganha de todo mundo e tal. Aí foi feito, no dia da competição, meu pai autorizou, e eu corri 5 mil metros e ganhei, né? Aí era em 1960 isso aí. Aí o pessoal falou, Olimpíadas de Roma, Roma não dá, mas tem o Tóquio. Aí começaram a incentivar, mas não era tão fácil assim também. Mas em 1964, fui campeão e recordista brasileiro juvenil de 3 mil metros rasos e fui convocado para participar do Campeonato Sul-Americano no Santiago do Chile e lá fui vice-campeão. Oh, parabéns. Obrigado. Então, galinha é bom para corrida. É bom para corrida. Que bom. Professor Junji Miaura, aqui no livro A Verdade Suplementar, né, que é o livro que a gente vai estar utilizando nesse debate de hoje, tem aqui no capítulo 16, logo de cara, um subtítulo, né, que diz assim, né, por que ocorrem acidentes de trânsito? E aí, por que, professor? É uma boa pergunta, né? É uma boa pergunta. Se você pensar bem, um acidente de trânsito é quase um milagre, né? É quase um milagre. Porque duas pessoas precisam sair de suas casas, tirar o carro da garagem, ir por determinadas vias, até se chocarem em determinado ponto. Exato. Não é? Na realidade, é uma coisa muito difícil. Para calcular isso é complicadíssimo, né? Mas o subconsciente calcula tudo certinho, até se chocar, né? Então, nesse livro, texto aqui, o professor Marcelo Taniguchi, diz o seguinte, na página 206. É a lei da afinidade. Eu vou ler um trecho aqui, né? Marido e mulher se parecem. Tal pai, tal filho. Os semelhantes se atraem. Os iguais se tornam amigos. Onde há riso, há felicidade. Se você não quiser ser vítima de acidente de carro ou de trem, é preciso eliminar de sua mente os sentimentos que se chocam com os das demais pessoas ou que ferem o próximo. Então, na realidade, a causa fundamental do acidente de automóvel, acidente, qualquer tipo de acidente, é o pensamento ou a vibração mental de chocar com outras pessoas, né? Então, se duas pessoas têm esse sentimento de agredir, de chocar com as pessoas, né? Então, eles saem das suas casas, fazem um determinado trajeto e lá em um determinado momento, né, eles vão se chocar devido à afinidade, a semelhança do pensamento. Quer dizer que não ocorre um acidente sem antes ter choque mental com alguém? Com certeza. Todos acidentes tudo é causa mental. Choque mental antes. Tudo é causa mental. Neste mundo funciona a lei da afinidade que o Masaru Taniguchi fala como lei da causa e efeito, lei do equilíbrio e da ação e reação, né? Muito bem. Também é dito assim que quando há o choque, na verdade, eliminou aquele choque mental.
Mas só que nessa hora, às vezes a gente aborrece ou fica triste, então capta de novo. Então na hora que choca, eu já tive essa experiência. Eu estava numa preferencial, aí um calhambeque lá saiu e pegou. Aí meu carro, que tá, meu, era uma caminhoneta, estava indo para lá, ela voou no alto e virou do outro lado. E ficou de lado assim, eu fiquei muito triste e falei assim, puxa vida, na preferencial o cara atravessa, na verdade não tinha freio, não tinha carta, era um carro problemático. Mas na verdade, depois que eu conheci a Seitonê, fiquei sabendo que eu que ia atrair, porque para eles também, se eu não estivesse passando naquele momento lá, então não ia acontecer. Então eu estava lá naquele momento que estava passando um sem freio ali. Então, quer dizer que eu também sou o causador. Na hora, fiquei aborrecido. Aí chegou uma pessoa e falou assim, você precisa colocar as mãos para o céu e agradecer a Deus. Por quê? Porque se na hora que o caminhão levantou, batesse no poste, estava com a minha mãe também. Podia machucar, podia até... E se tivesse... Pegou justo no pneu, mas se tivesse passado um segundo a mais, pegava no ferro. Aí matava os que estavam naquele calhambeque lá também. Então, quer dizer que não aconteceu nada, os caras fugiram. E aí, então, tem que agradecer, né? E ainda não conhecia a Seitonê nessa época, quer dizer, não participava. Meus pais falavam. Aí essa pessoa falou assim, falei, puxa, é verdade, né? Então, aí elimina aquele choque. Então, não atrai outro. Mas, às vezes, quem bate carro, bate hoje, bate amanhã e fica batendo sempre. Por quê? Porque aborrece com a situação. Mas, quando aconteceu, eliminou, agradece, paga, se tem que pagar preço do outro, o seu, né? Porque está dando lucro para outras pessoas, oficina, mecânico, funileiro. Então, não deve aborrecer na hora que choca, porque já foi um choque de eliminação da mente. Graças a Deus, aquele mente... E tentar não chocar mais com as pessoas. Tá certo. Foi evitar outros acidentes, outros, né? Outros acidentes. Tá certo. Esqueci de falar agora há pouco de Petrolina. Muito obrigado, Petrolina. A todos vocês que fazem parte da Seitonê, nosso muito obrigado. A você que assiste o programa, nosso muito obrigado. Aqui diz, professor, que com a mente em paz, ninguém atrai o perigo. Então, se tiver tudo zen, tudo em paz, então também não ocorre acidentes. É, por isso que é importante ter o pensamento positivo, né? Sempre orar a Deus, sempre estar com a mente tranquila. Na página 108 desse capítulo que nós estamos estudando hoje, capítulo 16, né? Tá, 208, né? É, tem aqui a história do senhor chamado Yamagami. E ele ia embarcar num avião, mas por algum motivo ele se atrasou e não conseguiu pegar esse avião. Esse avião levantou o voo e diz aqui, essa nave se chocou contra o Monte Mihara, não restando um só sobrevivente. Então, o que fez com que ele não embarcasse nessa aeronave, né? É o pensamento positivo que ele tinha e fez com que alguma coisa o retesse. Tem outro relato aqui do senhor. Se eu puder, é que veio uma curiosidade agora. O senhor Yamagami, ele tinha uma mente pacífica, não entrou no avião e salvou. Salvou, porque ele era praticante da Seitonê. Tá. Né? E agora, por exemplo, e os que estavam lá, ou os que entraram de última hora? É o que aconteceu aqui na TAM, por exemplo, no Brasil, né? Então, nesse caso, os que estavam lá teriam uma semelhança também, então? Semelhança de pensamento, né? E também, devido aos karmas de vidas anteriores, acontece esses tipos de desastres, né? Eles se atraem mutuamente. Para dar um fim em algumas coisas, sei lá, mental, uma desintegração mental. Também, errado, né? Mas as pessoas que têm um pensamento positivo, eles são afastados e pode estar até dentro de um bombardeio que nada vai acontecer a ele. Né? Desculpa, eu interrompi o senhor aí. Então tem outro caso aqui também, de um relato do senhor Kotaro Konishi, e ele ia embarcar num ferry boat para atravessar de um lado para outro. E nesse momento aí ele quis sair, porque estava ventando muito, né? E quis sair do ferry boat, mas o comandante falou, não, já fechou a porta, não, ninguém pode sair. Mas ele arrumou um jeito lá e saiu pela escada lateral lá e não quis embarcar, ficou lá em terra. E esse ferry boat acabou afundando, né? Então tem quando a pessoa não sintoniza com o desastre, ela é salva através do afinidade de pensamentos. Então, nesse caso, nos dois casos citados, por exemplo,
vai, não tomou um avião ou desceu do ferry boat. Nesse caso, por exemplo, vem alguma coisa que diz, vem alguma coisa no caminho que faz com que ele atrase, sempre acontece alguma coisa para que ele não faça parte daquele grupo. Uhum, com certeza. Ou vem em forma de inspiração, ou um sentimento forte de querer sair daquele lugar, né? Tá. Então isso daí são, como nós estamos sintonizados com os pensamentos positivos, principalmente dos nossos antepassados, que são nossos espíritos protetores, esses espíritos protetores fazem com que alguma coisa, um sentimento, uma vontade imensa de sair daquele lugar, faça com que ele seja desviado do acidente. Tá certo. Professor Fujinaga, aqui na página 208, também fala que devemos manter a mente iluminada, principalmente na hora da infelicidade, né? O que é uma mente iluminada? Exatamente. É quando nós estamos felizes, coisas agradáveis, dias maravilhosos, aí está tudo bem. Mas, de repente, acontece uma coisa para aborrecer, ficar triste, nessa hora que deve ter mente iluminada. O que é mente iluminada? É ver lado da luz, ver lado, vamos dizer assim, boas das coisas. Então, por exemplo, se uma pessoa machucou, por exemplo, não quebrou a perna, caiu, machucou, não quebrou a perna. Então, ver o lado bom. Sempre tem o lado bom das coisas, né? E até na Seichonoe, às vezes, a pessoa está doente lá e faz oração, e depois fez oração, todo mundo falou, não, a vida dele é perfeita, é saudável, ele vai ficar curado, tudo. Vamos ler sutra, faz Shinsokan, faz tudo. E o pessoal tem fé. E de repente aquela pessoa morre, né? Aí o pessoal fala assim, não adiantou, o que que faltou? Será que faltou nossa fé? O que que é tal? Não, é que terminou a missão dela aí, mas valeu a leitura da sutra, porque o espírito dela foi iluminado, então não vai ter ilusão no mundo espiritual. Então, de qualquer forma, quando uma pessoa morre, não é morte da vida eterna, vida imortal está dentro de si, mas é a morte do corpo. Então, nessa hora também, não precisa ficar aborrecido, porque, na verdade, ela já terminou a missão e está passando para o mundo espiritual. Então, não pode ficar zangado na hora que faz uma oração e não concretiza. Então, o que que acontece? Nessa hora, a pessoa vê o lado iluminado, sempre vê o lado bom das coisas. Sempre tem o lado bom das coisas, né? Então, sempre vendo o lado bom, isso que é ver o lado iluminado, mesmo na hora da desgraça. Porque a pessoa fala assim, às vezes, na Sitchana fala assim, por exemplo, você tem que manifestar alegria. E essa alegria, como é que eu vou manifestar se eu estou chorando, se a situação está assim, dentro de mim está chorando, eu vou falar que estou alegre? Estou mentindo, mas não é que está mentindo. É que a alegria verdadeira está por trás dessa tristeza. Então, elimina essa tristeza e manifesta a alegria. Por isso que, na hora de desespero, na hora de dificuldade, na hora que não é bom, precisa alegrar e precisa agradecer e ver lado sempre o lado iluminado. Isso que é ver o lado iluminado das coisas. Tá certo. Você tem mais alguns casos aqui, né, professor, no livro? Tem um relato interessante. Desgraça, né? Que uma pessoa, ele trabalhava em Nagasaki e no dia que foi lançada a bomba, ele saiu cedo da faculdade para procurar um lugar mais tranquilo, porque estava caindo muitas bombas, né? E graças a essa procura que ele foi fazer em outro lugar, ele salvou da bomba atômica. Então, o professor Masaru Taniguchi escreve aqui na página 210. Quando a pessoa emite ondas mentais de tranquilidade, não entra em sintonia com a violência e se distancia dela. Então, quando a pessoa tem a mente tranquila, ela automaticamente vai saindo dessas situações complicadas, né? Aqui no exemplo 2, aqui que ele dá, na página 211, tem uma menininha também que estava indo para a escola nesse dia que foi lançado a bomba atômica. Mas chegando no meio do caminho, o trem parou numa estação. Diz aqui, não sabia a razão, mas não quis mais ir para a escola e acabou descendo do trem. Essa menina era uma menina assim, assídua, nunca faltou, sempre teve mérito de ser assídua, né? Mas nesse dia ela sentiu alguma coisa, por uma razão ela desceu do trem e voltou a pé para casa. Quando foi lançada a bomba atômica lá em Nagasaki, e ela também foi salva por esse motivo, né? De estar com a mente tranquila e, logicamente, os seus antepassados estavam protegendo também, né? É importante nós sintonizarmos
com as ondas positivas. Por isso que a Sei Chonoye é a filosofia do pensamento positivo. Se você tiver um pensamento positivo, pode ter certeza de que a sua vida vai melhorar cada vez mais. E nesse livro, ele falou de bomba em Nagasaki. No Japão teve outra bomba em Hiroshima. E na página 244, ela fala que o senhor Isao Isami, ele tornou responsável da Sei Chonoye de Hiroshima. É o supervisor. Por quê? Porque na época ele era cego e procurou a Sei Chonoye. Então ele, apesar de não ter boa visão, ele conseguia salvar muita gente. Mas como a guerra estava continuando e o povo achou que precisava salvar a pátria. Não adianta salvar as pessoas se o Japão acaba com a guerra. Então precisa salvar a pátria. Aí precisamos fortalecer o nosso armamento bélico. Então precisava uma pessoa que não tem problema físico para poder ir lá e ir na fábrica e fazer eles aumentar a produção. Então, aí com isso foi falado que era uma pessoa que chama Yamada, ela morava um pouquinho longe dali, mas podia chamar ele para ele ser o supervisor para poder comandar, para fazer com que salve a pátria. Aí nesse interim, ele falou assim, eu não quero assumir, não quero ir para Hiroshima, ele não foi. Aí então, pediu para uma outra pessoa, e essa pessoa, como estava longe, para conversar para ele assumir, então foi mandada uma carta. Mas devido à guerra, correio, problema, tal, ele não chegou a carta. Então, a Sei Chonoye de Hiroshima ficou fechado porque não tinha um responsável lá. Então, nesse interim, a bomba caiu ali pertinho. Então, não matou ninguém da Sei Chonoye, porque justamente estava fechado. Então, aqui diz que a verdade, onde existe a verdade, nem a bomba, né? Quando vem a bomba lá, não tem ninguém lá, né? Quer dizer que é isso que está escrito. Então, nesse final desse capítulo, é divulgar a verdade. Então, aqui está escrito que nem a bomba pode atingir a verdade. Então, para quem está em casa agora aí, passando por algumas dificuldades, meu amigo, que está caindo bomba na tua cabeça, é porque está faltando salvar a pessoa, né, professor? É verdade. E um dos métodos para você deixar a mente tranquila e com pensamento positivo é fazer a meditação. E a meditação da Sei Chonoye se chama Meditação Shinsoukan. Você pode adquirir um livro específico sobre a meditação e praticar a meditação 5, 10 minutos por dia, que você vai ver como a sua vida vai melhorar. Essa meditação, ela dá para fazer em 2 minutos? Dá, todo momento você pode fazer até 1 minuto, é uma meditação. Você pode fazer várias vezes por dia essa meditação, não tem problema nenhum, né? Nós temos 2 minutos para encerrar o programa. Podemos encerrar hoje fazendo a meditação? Podemos. O senhor pode conduzir, por favor? Sim, é um prazer. Vamos convidar então as pessoas que estão em casa, o professor Fisnay, também podemos fazer juntos? Sim, vamos fazer. Então vamos lá. Da forma correta, na ponta da cadeira, mãos justas postas. Recitação do canto evocativo de Deus. Ó Deus Pai, que dai vida a todos os seres viventes, abençoai-me com vosso Espírito. Eu vivo não pela minha própria força, mas pela vida de Deus Pai, que permeia os céus e a terra. Ó Deus, que vos manifestastes através da Sei Chonoye para indicar o caminho dos céus e da terra, protegei-me. Neste momento, deixo o mundo dos 5 sentidos e entro no mundo absoluto de Deus. Aqui onde estou é um oceano de infinita sabedoria, amor, vida, provisão, alegria e harmonia de Deus. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus que vive em mim. Já não sou eu quem vive, é a vida de Deus que vive em mim. Recitação do Canto da Grande Harmonia. A harmoniosa vida de Deus ilumina o universo e no mundo reina a paz. A harmoniosa vida de Deus ilumina o universo e no mundo reina a paz. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Essa é uma oração bem curta. Tá. Eliminamos a parte da mentalização, que você fica mentalizando por vários minutos, pensando em Deus. É uma meditação. Tá certo. Muito obrigado, professor. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, professor Paulo Fisnay. Muito obrigado a todos vocês. Como se uma parte de nossas almas ouvisse músicas ao escutarmos essas palavras, vamos agora ao nosso momento de reflexão.
A decadência não se aproxima das pessoas que trabalham. Muito obrigado. Dinamize sua capacidade. Para que você não seja impaciente consigo mesmo e se torne capaz de compreender, em primeiro lugar, a pessoa que enxerga quando se olha no espelho, é que esteve no ar mais um programa Aceite o Noyer, um modo feliz de viver. E olha, chega de ter ânimo de cristal. Não se permita quebrar por dentro a cada revés que se manifesta na sua vida, não. Fortaleça-se sempre. E o programa Aceite o Noyer, ele dá a oportunidade agora do nosso momento de oração. E pode ter certeza que aquilo que você buscava receber de orientação de Deus, ele vai te dar neste momento. Experimente. Fique em posição de oração em casa, no trabalho, não importa onde você esteja. E pode ter certeza disso. Muito obrigada. Oração ao magoarmos alguém. Não devemos tentar resolver precipitadamente uma questão quando estamos com raiva, pois nestas ocasiões somos facilmente levados a proferir palavras agressivas e acabamos criando desentendimentos e desarmonia. E também não devemos escrever a alguém quando estamos zangados com ele, pois acabamos escrevendo palavras que o magoam ou ofendem profundamente. Se você, no momento de exaltação, magoou ou ofendeu alguém, de nada adianta ficar remoendo o seu arrependimento. Isso não vai anular as palavras ásperas e ofensivas que você proferiu ou escreveu. O que você deve fazer nessa ocasião é lembrar-se de primeiro confiar a Deus a solução do problema e mentalizar o seguinte: no momento de exaltação, magoei fulano e estou muito arrependido. Mas sei que Deus, com sua infinita bondade, perdoa-me e irá orientar-me para que eu não volte a cometer o mesmo erro. Sou profundamente grato a Deus por seu grande amor e sua imensa generosidade. Tenho certeza de que a harmonia voltará a reinar entre mim e fulano, pois estamos ligados através do amor de Deus. Na verdade, estimo fulano e ele me estima. Muito obrigado.